Olá, seja muito bem-vindo ao meu canal, ao nosso canal. Nesse vídeo eu vou te ensinar como fazer a calda de caramelo perfeita. Nunca mais você vai errar a calda de caramelo. Nunca mais você vai perder dinheiro queimando açúcar. E sem contar que às vezes você tem uma encomenda e não consegue fazer aquela calda perfeita, aquela calda bonita, com esse brilho que vocês estão vendo aí na foto. Essa é essa calda que eu vou fazer junto com você logo a seguir, depois desse primeiro vídeo aqui. Seja muito bem-vindo novamente, meu nome é Adelson Bacelar, acompanhe esse vídeo completo, é uma aula completa, não pule nenhuma etapa, porque exatamente os segredinhos que eu estarei contando para você, ninguém nunca te ensinou isto e você anda perdendo tempo e dinheiro, então vamos lá. Estou pesando 300 gramas de açúcar porque é uma medida boa para eu fazer, que o vídeo não vai ficar longo e eu vou conseguir mostrar todas as etapas da calda de caramelo perfeita para você. Tá? Nesse vídeo eu vou fazer uma sequência muito bacana com essa calda. Então, em uma panela de fundo triplo, no caso você pode, se tem a de fundo triplo, faça. Se tem uma panela de alumínio grosso, né? Pode fazer tranquilamente, tá? Ali eu vou fazer em fogo baixo, tá bom? Eu sempre gosto, que é uma medida de segurança. Então eu sempre coloco mais ou menos uma colher de açúcar na panela para começar, né? Aquela pontinha que vai começar a puxar, né, a formação do caramelo. Então eu coloco mais ou menos uma colher de sopa de açúcar e na sequência ele já começa a derreter. Demora um pouco esse início, mas eu gosto de colocar assim, tá? Então ali ele já derreteu, eu vou acrescentar mais um pouco. Com esse segredinho que eu estarei te contando aqui, você não vai errar mais, não vai ter mais problema com calda. Olha como vai. O centro da panela, ele tem o lugar mais quente de uma panela. Por isso que eu coloco sempre o caramelo no centro. Vocês viram que eu coloquei no centro uma colher de sopa, né? E agora eu vou colocando sempre ali no centro. Porque também é um termômetro. Quando eu jogo o açúcar que ainda não está derretido, lógico, né? Ah lá, eu jogo ali no centro, eu trago também um resfriamento para essa panela naquele ponto exato ali. Então esse é um segredo também de química, né? De física, onde eu consigo abaixar a temperatura. É como se fosse aquele álcool que a gente coloca na axila ou na virilha para baixar uma temperatura, né? Então, explicando mais grosseiramente assim, né? Então, ele não queima. E eu vou jogando ali e eu vou puxando a calda sobre ele. E ao mesmo tempo, com a própria temperatura da panela, ele vai derretendo. E eu vou trabalhando assim, eu posso fazer 1 quilo, eu posso fazer 5 quilos, 10 quilos, 20 quilos de calda, ou quantos quilos você precisar fazer, tá? Porque caramelo a gente não usa só em pudim, né? Olha ali como já derreteu quase todas aquelas outras porções que eu coloquei. Caramelo a gente usa no sorvete, a gente usa no recheio de bolo, a gente usa em vários momentos na confeitaria. Olha que bacana que vai ficando. Aí eu adiciono um pouco mais. Olha ali, vou jogando sobre, né, o açúcar e vai derretendo. Então esse é um processo que dificilmente alguém vai te ensinar esse processo, tá? Esse é um processo super bacana, de alta performance, onde você vai desenvolver muito bem, né, esse caramelo, tá? Então, olha aí como ele vai chegando, como aquele último açúcar que eu coloquei já está derretendo, e vai assim por diante, né? Olha lá,
E veja que ali dá uma transparência. Olha, o açúcar, agora eu bati bem em cima dele ali. O açúcar ele vai ficando lá, porque ele depende de uma alta temperatura. O açúcar precisa de muito mais de 100 graus para ele começar a derreter. É a partir de 140 graus, né, que ele começa a derreter. Então, muito cuidado sempre. Por isso, olha a altura da panela. Eu sempre faço numa panela mais alta. Eu não gosto de fazer em frigideira, só se for muito pouquinho mesmo, tá? Eu faço até numa frigideira, mas também de fundo mais grosso. Porque na hora que colocar a água vai espirrar assim, então eu evito que a queimadura de caramelo, ela, além do caramelo pregar, né, porque ele vai esfriar, ela é uma queimadura de muito mais de 100 graus, né? Então todo cuidado com caramelo é pouco, a gente sempre avisa, sempre fala. Inclusive na hora que eu colocar a água, aí eu coloquei 300 gramas de açúcar. Quando eu colocar a água, eu vou colocar com fogo desligado. Eu desligo o fogo e coloco a água. Eu sempre faço assim, é muito mais confortável para mim. Eu me sinto muito mais seguro. Então procure fazer também assim, né? Até você treinar e quiser colocar muita água de uma vez, ok, mas muita água não, o tanto necessário. Para essa quantidade de 300 ml, de 300 gramas de açúcar, eu vou colocar 150 ml de água, metade. Você coloca assim e vê se tá bom. Se você quer uma calda mais espessa, aí na próxima você coloca menos, tá? Deixa ela esfriar para você fazer o que você acha melhor para uma calda, tá? Então eu coloco 150 ml de água. E coloco 300 de açúcar. Então, se fosse 1 quilo, seria 1 quilo de açúcar, 500 ml de água. Eu sempre faço a metade, gosto da calda dessa espessura. Quando eu quero uma calda um pouco mais rala, eu coloco um pouco mais de água. Aí eu vou acrescentando o tanto que eu quero, né? Tipo assim, 300 gramas para 175 ou 200 de água. E se eu quero ela um pouco mais espessa também, eu faço a mesma coisa, eu diminuo, né? Ao invés de aumentar, eu diminuo. Olha ali como tá linda. Linda, linda essa calda. Tem pessoas que gostam da calda mais clarinha, mas ela fica mais adocicada também, né? Eu gosto da calda um pouco mais escura, acho que ela fica muito linda. Então eu sempre coloco, né, um pouco mais, deixo ela um pouco mais, né, no fogo. Ali eu vou mostrar para vocês que está abrindo uma fervura. Tá difícil de ver aí no vídeo, mas começa a abrir uma fervura. Então nesse ponto o açúcar já derreteu exatamente todo. Eu vou mostrar com o dedo, mas não dá para ver direito, né, no vídeo, tá? Não faça isso que eu fiz. Olha lá. Como já começa a abrir uma fervura ali, naquele momento o açúcar já está completamente derretido. Aí eu já posso colocar água. Eu só coloco água depois que o açúcar está todo derretido. E no momento que eu coloco a água, aí eu vou bem vigoroso, bem rápido, espalhando para não ficar aqueles grumos, para não juntar. Depois eu vou conseguir tirar os grumos, vou, mas dá muito mais trabalho. Então ali eu já vou colocando a água, já com o fogo desligado, e já vou mexendo muito rápido, bastante rapidez nesse momento. Olha, tá vendo? Sobe um vapor muito quente na câmera, não dá para ver tudo. E eu sei que a partir de agora você vai poder ter uma calda com qualidade. Olha aí, já deu aquela fervida, então para mim já está excelente. Você que está me acompanhando até aqui, aproveita e faça sua inscrição no canal. Você vai ter muito mais receitas assim, muitas receitas bacana. Faça sua inscrição, você contribui com o canal, né, com isto. A sua contribuição é muito importante, né? Não é financeira, mas se inscrevendo na plataforma, entende que você gostou do vídeo. Deixa aquele gostei também, aquele joinha, o like, né? Faça isso, né, para que o canal cresça cada dia mais.
Então, assim, olha aí que linda. Essa é essa calda que eu acabei de fazer. Eu esperei esfriar, já estava com o pudim pronto. Olha aí que lindo, que brilho que tem essa calda. Olha essa cor. Se quiser mais clarinha, ok. Eu gosto assim mais escura, né? Não é tão escura, mas também ela fica mais menos doce, tá? Faça experimento, uma mais clarinha e experimento uma mais escura e você vai ver que fica menos doce mesmo a mais escura. Esse pudim também tá perfeito, ele não tem um furinho sequer. Na sequência eu vou mostrar. Então, assim, você que está me acompanhando, esse canal vai crescer muito, vai ser um sucesso. Repasse esse vídeo, né, para seus amigos que ainda não conseguem fazer uma calda perfeita, que ainda tem muito problema com calda. É só pegar o vídeo e ir fazendo junto comigo que vai dar certo. E depois você volta e comenta aqui nos comentários do vídeo se conseguiu fazer, fala da sua dificuldade. Olha essa calda linda escorrendo. E olha como ela desce ali por trás da colher. Olha só. Gente, essa calda é perfeita. Faça junto comigo no vídeo. Esse é o tempo certinho do vídeo, é o tempo dessa calda ficar pronta. Aí eu levo ela para esfriar.